seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto, estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. E para Jesus, uma linda salva de palmas. Ele é o capitão da nossa salvação. Ele abriu o caminho para nós, está do nosso lado e hoje vai nos abençoar. Não importa quem você seja, fique ligado para Deus tocar em você e abençoar. E eu quero fazer uma oração com você e com quem está em casa também para ser abençoado. Por favor, curve a cabeça, feche os olhos. Pai, ninguém vem a Cristo se o Senhor não o trouxer. E foi o Senhor quem trouxe essa pessoa, trouxe a mim, que está nos unindo aqui hoje para sermos abençoados. Pai, já passa de 4 décadas e muito o tempo que o Senhor tem me usado. Nunca houve uma reunião em que o Senhor não estivesse presente, não abençoasse, não libertasse, não fizesse, ó Deus, as pessoas felizes e mudarem de vida. Hoje, ó Deus, eu me chego diante de Ti para pedir essa bênção, que o Senhor venha nos abençoar, enchendo-nos do Teu poder e levando-nos, ó Deus, a plena bênção em nome de Jesus. Eu invoco a Tua presença agora, ó Senhor Deus, seja com todo aquele que Te invoca. Ajude cada pessoa a aproximar-se de Ti, a ser abençoada e sair daqui hoje sem o problema que a perturba, que a entedia, para que ela seja muito livre e abençoada e Te glorifique. Eu oro em nome de Jesus de Nazaré. E você diz: eu creio, Senhor. Pode sentar em nome de Cristo. Enquanto você senta, eu vou comentar com você um versículo aqui do Salmo. Cadê você, Salmo? Do Salmo 119. E diz o seguinte assim, olha: também falarei dos teus testemunhos perante os reis e não me envergonharei. Tem gente, irmão, que ama Jesus sem sombra de dúvida, mas não é só perante rei, não. Essa pessoa chega perante uma pessoa da mesma classe dela e às vezes até um pouquinho mais sofredora do que ela, e fica com vergonha de falar de Jesus. Tem gente que tem vergonha de trazer a Bíblia para a igreja. Ah, não, se me verem com a Bíblia. Olha, eu quando me converti aos 6 anos, nós éramos 1% da população só. Quase não se via evangélico no Brasil. E eu tinha prazer, eu li aqui para você o Salmo de número 119, versículo 46. Eu tinha prazer de ir para a igreja todo dia, exatamente, como é que eu ia? Carregava a Bíblia assim, ó. Só para dizer, Bíblia Sagrada. E aquelas as crianças e tudo, muita gente ficava assim: olha o crente, falava até palavra feia depois, assim, com a rapadura no braço, ficava todo feliz, que coisa bonita, né? Na minha juventude, eu trazia uma Bíblia pequena aqui, ó, e estava sempre no ônibus, qualquer lugar, lendo. E quando eu não lia escondido, não. A pessoa estava assim na janela, eu lia assim, ó. Estava evangelizando, irmão. E não foi poucas vezes que eu olhei para o lado e a pessoa fez assim: tá bom, foi por acaso. Ou eu estava na janela e olhia desse jeito assim, ó. Até hoje, se você me encontrar no avião, eu estou sempre escrevendo mensagem. E de vez em quando a pessoa fala: estou vendo, você está escrevendo uma coisa aí de Deus, ou sei o quê. Você não me conhece, eu sou pastor. Ah, eu já vi você na televisão. Pois é, eu estou escrevendo uma mensagem que eu dou para o povo aqui. Aí entra uma conversa e aí entra outra e Deus abençoa. Eu ia para Lisboa e um cidadão do meu lado ali, ele não aguentou e me perguntou. Ele ouviu testemunho até quase Lisboa lá, que ele estava precisando da palavra de Deus. É assim que a gente tem que fazer com Jesus. Aí Jesus abençoa. Então o salmista quer dizer assim: diante de reis e não se envergonharia. Onde Deus o colocar, você é autoridade maior ali. Por quê? Porque você anda com Deus.
Quem anda com Deus é a maior autoridade, pessoal. Se precisar, você ora: Pai, preciso da tua ajuda aqui agora. E Deus abençoa, guarda em nome de Jesus. Há muitos anos, eu era rapaz, eu ia de São Paulo para o Rio de Janeiro. Eu tinha um trabalho com confecções que eu comprava aqui. E eu estava meio dormindo assim no ônibus. E no lugar, eu só vi antes de ouvir o barulho, eu falei assim: Deus, obrigado pela nova oportunidade na vida que o Senhor está me concedendo. Estava sempre em oração, mas estava meio dormindo. E houve aquele barulho, o motorista tentando segurar o ônibus, e conseguiu segurar. Aí depois todo mundo saiu e, conversando ali, disse: olha, foi um milagre. Nessa curva aqui, o que aconteceu, parece que o pneu da frente furou. Isso aqui, nós estávamos todos mortos. Eu falei: foi um milagre mesmo. Obrigado pela nova oportunidade na vida que o Senhor está me dando. Foi exatamente ali, aquele barulho ali. Tem que ser de Jesus o tempo todo. Se você for, Deus vai lhe abençoar. Amém? Cadê o meu garoto Davi? Ah, está aqui. Aqui, missionário. Vem cá. Esse é o meu garoto, pessoal. Você sabe que os dias vão passando, né? É o primeiro lá de casa, lá o primogênito. Os dias vão passando, mas são sempre garotos. Eu posso estar com 150, ele com 125. Cabelinho branquinho. É tudo branquinho. Lá ele está assim: pai, é o meu garoto, tá vendo? O que o irmão vai cantar hoje? Vou declarar o que Jesus colocou, falou quando ele colocou debaixo, onde ele tem que estar, debaixo do nosso inimigo. É. Jesus não está debaixo do pé. Não, que ele colocou o nosso inimigo, o nosso inimigo. Debaixo dos nossos pés. Eu gostei. Já falei em 125 anos e já ficou gagá. Não, vamos até o dia que quiser, vamos chegar lá. Irmãozinho, então você vai cantar com alegria: o seu inimigo já está debaixo do seu pé. Diz a Bíblia que é aí que Deus quer esmagá-lo. Então se prepare para Deus fazer a vitória hoje. Você crê? Então vamos dar a letra vai aparecer aqui para você cantar com a gente. Vamos dar uma salva de palmas para Jesus? Vamos lá, povo de Deus. Cadê suas palmas aí, ó? Vamos declarar, mas com fé, hein? Vamos juntos, em nome de Jesus. Assim, ó. Eu tenho um inimigo debaixo dos meus pés. Eu tenho um inimigo debaixo dos meus pés. Tua palavra eu vou pregar, no teu nome vou conquistar, e as nações eu vou proclamar o teu amor, Senhor. Aos teus pés quero me derramar, ao teu lado quero sempre estar, na mais perfeita comunhão, entregar toda a minha adoração. Dos teus caminhos não me desviarei, firme na rocha eu prosseguirei. Em alta voz eu quero confessar que o inimigo está debaixo dos meus pés. Eu tenho um inimigo debaixo dos meus pés. Tenho um inimigo debaixo dos meus pés. Tenho um inimigo debaixo dos meus pés. Mais perfeita comunhão, entregar toda a minha adoração. Dos teus caminhos não me desviarei, firme na rocha eu prosseguirei. Em alta voz eu quero confessar que o inimigo está debaixo dos meus pés. Tenho um inimigo debaixo dos meus pés. Tenho um inimigo debaixo dos meus pés. Tenho um debaixo dos meus pés. Em tudo, sobre tudo, sou mais que vencedor. Tenho um inimigo debaixo dos meus pés. Tenho um inimigo debaixo dos meus pés. Ao lado do
Embaixo dos meus pés tem um inimigo. Embaixo dos meus pés, em tudo, sobre tudo, sou mais que vencedor. Tem um inimigo. Embaixo dos meus pés tem um inimigo. Embaixo dos meus pés, falando do meu rei, eu vou sempre estar. Glória a Deus. Olha, eu estive em Curitiba no domingo anterior, que foi uma benção, o último domingo do mês de janeiro, mas foi uma coisa linda que Deus fez. O local grande estava lotado, repleto, mas muitas maravilhas de Deus. Foi uma reunião daquela que ficou na história. Eu queria que você assistisse agora. Eu dividi a reunião em três partes. A segunda parte do que aconteceu ali, mas é muita bênção. Eu até brinquei com uma pessoa, parece que Deus está perto de me levar para o céu, porque está acontecendo tanto milagre, está mandando eu despedir aqui. Não, Luciano, você não é muito novo. É claro, só estou com 20 anos, que negócio é isso? Mas tem gente que vai com 21. Mas eu acho que ainda vai ficar mais um tempinho aí. 22, né? Sei lá. Mas, o dia que Deus quiser, você é amigo dele, fala com ele ali, que ele te disse para você. Vamos ver o que aconteceu lá em Curitiba, por favor. Após um final de semana pregando no Show da Fé, o missionário vai direto a Curitiba. Uma multidão espera para ouvir a mensagem preciosa que muda a vida de muita gente. O evangelho é para você se realizar, é para você ser curado, liberto, abençoado. O evangelho muda a sua vida. E se você não conhecer a verdade, não vai mudar. E quando essa verdade entra no nosso coração, temos a certeza que Deus pode operar, assim como fez na caminhada da fé. Não por força, nem por violência, mas pelo meu Espírito. Vemos o progresso dessa senhora em vários momentos. E no final, ela nos confirma a bênção recebida. Você veio com a muleta, com a bengala? Vim com a bengala. Quanto tempo você usa ela? 5 anos. Imita como é que você veio andando aqui hoje. Eu vim ainda segurando em alguém. E agora põe ela no ombro aí, Cibela. Vai pra lá, Cibela, que você vai ser sempre a bela de Jesus. Olha que coisa linda. Não podia dobrar o pé andando assim. Ele era duro? Sim, já mais de 10 anos que eu não conseguia. Você não fazia esse movimento? Não, fazia. E agora? Assim. Agora eu faço tudo. Ó. Não fazia isso? Não. Mais de 10 anos o pé dela era duro. Mais de 10 anos. Eu caí fez 5 anos no meu joelho esquerdo. Sempre doía. Agora, em nome de Jesus, sumiu. Sumiu agora? Você mancava quando andava? Sempre. Mostra como é que você mancava aqui no corredor. Assim. Agora anda normal. Agora? Agora anda normal. Acabou. Glória a Deus. Acabou com a tiragem do joelho. O doutor falou isso. E dói muito, agora acabou. A dor acabou? Acabou. Como é que você andava com bengala e tudo? Era assim? É. Põe ela no ombro agora. Como é que é o seu nome? Roberto. Roberto Jesus, anda normal em nome de Jesus agora. Anda, Roberto. Os braços também são restaurados. O braço. Que só erguia só até 5. Agora, por quanto tempo só não erguia? Ah, faz mais de 5 anos já. E por que que aconteceu? Porque eu tinha tendinite. Teve tendinite? Aí não podia levantar. Não, mais do que isso não ia. E agora pode. Olha que coisa linda. Eu fiz uma cirurgia para tirar um cisto e o médico cortou os tendões dos meus dedos. E eu não abri e fechava a mão. E agora estou melhorando. Como é que era a sua mão antes? Dura. Não, dura, aberta assim, dura. É, ela não fechava os dedos. E agora pode fechar? Tá melhorando. Deus tá dando a bênção pra ela aqui agora. Amém, Jesus. Obrigado, Jesus. Há mais de 1 ano, eu tava com dor no meu braço, tomei vários antibióticos, não conseguia dormir de noite. E agora eu conseguia movimentar o meu braço, mas a dor era no osso. Uhum. Há mais de 1 ano. E agora? Então hoje eu levanto pra honra e glória do Senhor. Oh, glória a Deus. Senhora, foi o quê? Os dois braços, desde 2010. Até onde a senhora levantava ele? Só aqui. Só assim? Só. E agora? Agora eu consigo fazer assim. Oh, que coisa linda. Conheça o evangelho e passe a colocar em prática tudo o que você aprender. Assim, a fé aumenta e Deus faz tudo acontecer. E para ele, uma salva de palmas, né, irmãos? Pessoal,
Deixa eu falar com você o seguinte, eu vou trazer um estudo para você na primeira carta de Pedro, capítulo 5. Mas antes do estudo, e me perdoe aqui, mas eu vou falar sobre a nossa TV, porque tem pessoas que querem a nossa TV para o carnaval. Quem quer tem que escrever hoje, senão não vai dar tempo de instalar. Aquilo tem uma programação e tem muita gente na frente e não dá para passar alguém não, tem que respeitar. A nossa TV é o seguinte, é um sistema de TV por assinatura e que nos últimos 3 anos nós fomos primeiro lugar em todos os quesitos, são 25. E tem 11 canais evangélicos, agora vai ter 12. Eu vou abrir um canal agora do Show da Fé. O Show da Fé do dia anterior vai ser repetido várias vezes. 10 vezes daria 25 horas, mas não conseguimos esticar uma hora mais criar. Então nós vamos colocar de vez em quando alguma coisa outra, ou então parte do Show da Fé, do Fala Amigo, que, Fala Amigo, eu estou falando, não é Show da Fé não, que é para você poder ter o canal. Já tem o do Show da Fé e tem do Fala Amigo do dia. Então você vai poder assistir. Missionário, eu gostei daquela palavra, eu gostei, você vai ver quantas vezes quiser, ou seja, você vai chegar em casa qualquer hora e vai poder participar. Até aquela pessoa que trabalha no horário que está ao vivo vai poder assistir o Fala Amigo aí. Então, se você quiser, tem que escrever hoje. Quanto, se você sente Deus, você nem pensa duas vezes. Pega aqui agora, eu só quero que você me dê essa parte aqui, ó, preenchida, para que você tenha um carnaval abençoado. Você não vai ficar vendo pessoas desnudas, aquelas músicas o tempo todo ali. Ao contrário, você vai ter o show de Jesus na sua casa, às 24 horas que você quiser, e mais os outros canais. O preço para os canais evangélicos, que agora vão ser 12, continua o mesmo, é R$ 45,55. É simplesmente uma bênção você ter o Fala Amigo na sua casa, mais o Show da Fé 1, Show da Fé 2, mais o canal dos pastores, mais o canal de juventude, mais o canal da oração. Preencha em nome de Jesus, devolva, que nós já vamos mandar ligar para você um dia ou dois, que é já para ver se consegue. Vamos fazer todo o esforço, mas já está em cima da hora. Você de casa telefona para o Rio agora e diz assim, eu quero a nossa TV. Aí você escreve, eles vão fazer a sua ficha e vão marcar o dia da instalação. Eu vou pedir até o pessoal para dar uma forcinha, para não perder nenhum cristão. A instalação aí de ter a nossa TV. Telefone do Rio para quem está em casa, 0 prestadora 21 32 65 500 3265 500 e de São Paulo 31 81 70 27, 31 81 80 27. Também pode utilizar escrever na internet nossatv.tv.br ou utilizar o WhatsApp mandando um recado. Entre em contato comigo, eles vão entrar. É 219-6666-8078. Missionário, eu queria levar o papel, que na minha casa todo mundo tem que decidir. É grátis o papel, você pode pegar e se eles decidirem, tem um telefone que você mesmo liga para lá para pedir. E se eles não quiserem, você joga fora o papel, pronto. Não vou fechar o olho nem para ver você pegar, para não cobrar de você. Pode pegar. Quem quer levar, levanta a mão aí e pega para você estudar. Aí, querendo o seu telefone, pede toda a informação que eles vão dar. E vamos agora para Pedro, primeira carta de Pedro, capítulo 5, versículo, começando o primeiro. Aqui o apóstolo Pedro endereça a sua carta assim, aos presbíteros, aos pastores que estão entre vós, admoesto eu, que sou também presbítero com ele e testemunha das aflições de Jesus Cristo e participante da glória que se há de revelar. É o seguinte, o pastor, o pai de família é um pastor. Ele tem as suas ovelhas em casa para tomar conta. O rei Davi disse que ele foi colocado como pastor de Israel. Ele era o rei, mas ele tomava conta não como déspota, mas sim como pastor, carinhosamente. E naquele tempo não tinha confusão, não tinha briga. E quando os povos vinham para tomar Israel, alguma parte, ele ia, vencia e depois passara a respeitar. Ele era um pastor tão bom que todos os povos ao redor pagavam tributo a Israel.
para poder não atacar eles. Davi não atacava, e eles também não atacavam Israel. Nós temos que ser esse tipo de pastor. No finalzinho aqui, o apóstolo Pedro revela uma coisa muito boa. Aos presbíteros que estão entre vós, admoesto eu, que sou também presbítero com ele, testemunho das ações de Cristo, e participante da glória que se há de revelar. Há uma glória de Deus que nós vimos aqui na igreja, que pode ser vista na nossa vida, mas há uma glória que ainda há de se revelar. Essa é a glória eterna, a qual nós não temos estrutura para receber agora, porque nós íamos ficar bobos na vida e íamos perder até a salvação, que é muita coisa que Deus vai nos fazer. E ele já se considerava participante dessa glória. Meu irmão, é muita coisa que nós somos em Cristo. Por exemplo, hoje aqui, na hora que nós orarmos, sem que ninguém veja, Deus vai curar muitas pessoas, mas numa rapidez que impressiona. Um doutor fazer uma operação, tem que fazer tratamento, ver o risco cirúrgico, tem que preparar a equipe, tem que ir muito calmo, ele é paciente, para não cortar um nervo, não cortar uma veia que não pode, para não atingir um outro órgão. Deus não, numa fração de piscar de olhos, que para Deus isso aqui já é uma eternidade, de tão rápido que ele é, vem o poder dele, essa glória maravilhosa, e opera as pessoas, como você viu já o testemunho aqui desse pessoal que acabou de dar o testemunho lá de Curitiba, e faz uma maravilha que você nem imagina. Um dia eu estava em Curitiba pregando e passei para o pastor Fernando. Eu não sabia que tinha um homem lá que já não enxergava há muito tempo, glaucoma, pressão alta nas vistas, e depois que cega está cegado mesmo. E esse homem ficou curado. Cadê o pastor Fernando? Será que ele estava aqui hoje? É esse moço aqui. Pega e conta para mim. Eu não sei porque ele está querendo imitar os outros agora, o Fidel Castro, sei lá, mais alguém aí. Diga, Fernando. Pois é, eu senti de Deus que ia ter uma pessoa ali. Eu fiz a oração e na hora ele começou a enxergar. Ele ficou emocionado porque ele começou a ler a letra que tem ali atrás. E foi uma cura muito bonita. E ele estava uns 5 anos cego, não é isso? Exatamente, sim, senhor. Então, obrigado. Você vê, rapidez tremenda. Como é que Deus pode passar aqui e tirar tudo? Ele faz transplante que você nem vê. Ele recria que você não vê. Ele regenera aquilo que está destruído, que a pessoa nem percebe e nem sente. A não ser de vez em quando que alguém aí dá um beliscão na pessoa, ou então mexe com ela para ela acordar. Eu fui curado agora. Ontem eu tive um testemunho assim. Então, ele diz assim, e participando da glória que se há de velar. Pensa nisso. Não troque Jesus por nada. Não troque pelo ouro desse mundo, pela glória desse mundo, isso não vale nada. Vocês já é de Jesus. Você não é, aceita Jesus, você passa a ser participante de uma glória que um dia vai ser revelada. E nós agora não temos condição de tê-la revelada em nós. A gente irá se perder se isso acontecer, se Deus é sábio, não quer que nós nos percamos. É muita coisa. Você sabe por que ninguém pode ver a Deus ainda? Porque como somos, nós seremos destruídos. A glória dele é muito grande, é excelsa. A gente seria todo queimado, não teria jeito. Esse é o nosso Deus. E para ele operar em nós, pela graça sois salvos, mediante a fé. A fé tem que vir porque ela protege a gente na operação de Deus e nós não sentimos nada. E sem fé, Deus não opera. É necessário que ele tenha fé no coração para ele poder operar, para não ter efeito colateral irreversível. Essa glória de Deus é que nós vamos participar. Lute, não olhe para trás, não negue a Jesus, não deixe o demônio enganar, porque você vai ser uma pessoa abençoada pela eternidade, para todo sempre, em nome do Senhor Jesus. Aí ele fala para os pastores, para mim, outros que são pastores, e fala para você que é o chefe da família. Apacentai o rebanho de Deus que está entre vós, tendo cuidado dele. O pastor, o chefe de casa, não pode só querer a sua vontade, não. Tem que ter cuidado na fraqueza das ovelhas. Tem que saber entender. Muitas vezes um filho, você quer que ele já age igual a você, mas ele vai levar um tempinho para se fortalecer e agir com você. Uma filha da mesma maneira. Então você apacenta sempre sabendo, eu tenho que ter cuidado. Agora preste atenção, se eu que sou humano, que eu apacento muito pouco, tenho que ter cuidado, imagine ele que é
divino, que é celestial, que é todo poderoso, ele não vai me apacentar com cuidado, não vai apacentar você com cuidado. Você nem imagina a paciência que ele tem com você, o amor que ele devota a você, porque você é a imagem e semelhança dele. Você, se você começar a crescer diante de Deus, você vai ver que Deus quer resolver todos os seus problemas. Deus quer curar você de qualquer enfermidade, dar solução a todo problema. Deus não quer que você caia no mau exemplo para poder amanhã pagar um preço caro. Ele quer levantar e a você e abençoar. E que mais que diz aqui? Não por força, nunca, jamais. Nem por força, nem por violência, diz a palavra do Senhor. Mas pelo meu Espírito. Peça a Deus sabedoria. Uma palavra ungida vale mais do que mil palavras sem unção. Uma palavra sem unção pode ferir e aquilo ali vai ficar uma mágoa para o resto da vida. Você não pode ser de outra maneira. Não por força nem por violência. Não por força, mas voluntariamente. Olha, eu estou cansado, mas é meu filho, eu vou ajudar. O pastor da igreja, eu estou cansado de tanto trabalhar, mas essa pessoa precisa, eu vou dar um pouquinho mais para ela. Eu vou me consagrar, vou gastar mais um tempinho para poder ajudá-la. Vou interceder diante de Deus e aí a pessoa é abençoada. Muitos não sabem disso, até virar as costas, mas nós nos sentimos realizados porque nós não fazemos para o homem, nós fazemos para nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Não por força, mas voluntariamente, nem por torpe ganância, jamais, jamais, jamais. Faça só por amor, mas de ânimo pronto, está sempre pronto. Não importa a hora, pastor, estou com um problema, deixa comigo. Eu vou resolver esse problema, eu vou usar a autoridade de Deus e você vai ser abençoado. Como é bom quando encontra um pastor assim, que chega para nós, fala a palavra certa, intercede, você pode confiar e ele então faz a oração e você recebe a bênção. Continuando, nem como tendo domínio sobre a herança de Deus. Os filhos não são seus, não. Você os produziu, marido e mulher, mas eles são herança do Senhor. Presta atenção nessa palavra. Antes de aconselhar um filho que caminho a seguir, o filho faz medicina que dá muito dinheiro, o filho agora é informática. Pergunta a Deus, Deus, o que que o meu filho deve fazer? Porque Deus já deu habilidade para aquele setor. Quem tem a bênção de Deus não precisa ter uma fazenda rica, não. Terra fértil, muita água, muita floresta, muitos animais. Ele pode estar no deserto. Se ele tem a bênção, ele faz dali uma coisa lucrativa que nunca, jamais se imaginou. Não, no deserto não dá nada. Ali é só sol, aquele sol causticante. Coloque ali umas placas de célula voltaica, aquela que absorve a energia do sol e produz energia elétrica. Aquilo dá uma usina poderosa. Onde Deus põe? E às vezes a pessoa cava ali e encontra aquilo que precisava, que não ia encontrar no outro local, e vai fazer daquele sucesso. Quem tem a bênção de Deus, não importa onde vai, vai ser sempre abençoado. Domínio soberano de Deus, mas servindo de exemplo ao rebanho. Os pais têm que servir de exemplo aos filhos, e são exemplos. Não adianta de jeito algum você tentar orientar um filho, e se ele não quer, e por força não, mas dá a boa orientação, o exemplo. Quando você dá essa orientação do exemplo, essa pessoa nunca vai esquecer. E é bonito, exemplos que servem e que vai pela vida toda. Eu era menino, a gente era muito pobre, certo? Minha história aí, não adianta ficar falando isso. Aí mudou uma família na minha rua e eu fui brincar lá e tinha uma bola, tipo assim de futebol, bola bonita e tal. E entre duas toras que estava lá de madeira. Aí eu peguei aquela bola, cheguei em casa, tentando fazer, meio desajeitado, né? Não sabia que jogar a bola. Se eu fazer assim, tinha que jogar a bola girando assim, não girando ao contrário. Girando ao contrário, ela vai embora. Eu não sabia essa coisa ainda. Aí meu pai chegou assim, uma bola? É, pai. Ele falou assim, onde você encontrou isso? Foi assim, lá na casa que mudou, morou o seu Valfredo. Aí ele disse assim, vai lá e coloca no mesmo lugar. Eu falei, pai, eu não roubei, ele já mudou, deixou lá a bola lá. Meu filho, bola não cai do céu. Ô pai, o senhor nunca me deu uma bola. Não tenho condição para te dar uma bola. Se um dia tiver, eu te dou. Mas essa vai ficar no mesmo lugar. E eu fui lá e coloquei, chorando. Ficou de exemplo.
Uma vez cheguei em casa, o André, o meu segundo filho, estava com uma bola. Eu falei, André, onde você encontrou essa bola? Igual, a história se repete. Ele falou, pai, estava do outro lado, lá naquele terreno, assim, assim. Ele falou, eu vou te contar uma história. Aí contei a minha história, já sei o que eu vou fazer. Foi lá e colocou. Esse foi mais sábio do que eu. Eu ainda apelei com meu pai. Meu irmão, um exemplo que fica. Deixa eu fazer uma lição com você, pai. Que todos nós saibamos ser pastores. O empresário das ovelhas que trabalham para ele. A professora dos alunos que aprendem com ela. Oh, meu Deus, os pais dos filhos que o Senhor tem como herança na casa deles, mas herança é tua. Oh, meu Deus, os que estão colocados nas igrejas, que sejam exemplo, que sejam respeitadores, que sejam pessoas interessadas no bem-estar das pessoas. Pai, eu clamo agora em nome de Jesus por essa bênção. E essa pessoa que está dizendo, Deus me perdoa, eu não sabia que eu era um pastor na empresa, um pastor no colégio, um pastor em casa, um pastor na igreja, em qualquer lugar. Oh, meu Deus, dê para essa pessoa agora essa habilidade. Deus, agora, em nome de Jesus, eu vou agir como pastor e quero que o Senhor abençoe esse povo. Em nome de Jesus. Amém. Eu quero ser um pastor para orar por você agora. Missionário, eu estou com um problema sério na vida. Eu estou até pensando coisa ruim. Minha mente anda tão perturbada, mas tão oprimida, que eu queria que o Senhor orasse para eu ser liberto. Parece que tem uma massa cinzenta aqui. É uma aflição, uma perturbação, uma melancolia, um desespero. Quem é que tem problema no mundo mental, assim, na mente? Levanta a sua mão em nome de Jesus. Você fica em pé que eu vou orar por você agora, para isso passar, para nunca mais ter. E tem gente que está precisando, pessoal. Não tenha vergonha, não. Eu não vou perguntar o que, que era, não. Só quero que você... Eu estou muito nervoso, missionário. Eu estou muito melancólico. Eu não estou tendo paciência lá em casa. Olha, o marido está reclamando, a mulher está reclamando, os filhos estão reclamando, os pais estão reclamando. Não importa a sua idade. Eu quero que Deus liberte você agora. Missionário, mas é uma pressão mesmo. Meu irmão, eu vou orar para isso acabar agora. Se quer, fica de pé agora. Você tem 2 segundos. Segundo, agora vai fechar os olhos, vai crer em Deus agora e diga assim, Senhor Deus, eu não aceito esta opressão na minha vida. Eu exijo que todo mal que está em mim seja destruído, seja desfeito, que saia agora para nunca mais voltar. Eu ordeno em nome de Jesus. Deixa o missionário agora orar. Pai, essa pessoa orou e o Senhor sabe o que está acontecendo. Tem alguns que estavam até pensando em acabar com a própria vida. Oh, meu Deus, obrigado por esse momento de oração que o Senhor me permite ter com eles. Eu sou um pastor e o Senhor é o verdadeiro pastor, é o nosso pastor. Pai, eu quero que todo mundo seja livre agora da melancolia, do desespero, da aflição, nesses pensamentos que estão martelando na cabeça dessa pessoa. Oh, Deus, desse descontrole emocional. Pai, às vezes nós somos o problema, mas achamos que alguém é o problema. Mas eu uno a minha fé com a fé dessa pessoa agora. Eu paraliso essa ação do inimigo. Meu Deus, é para a tua glória. Nós que já somos participantes da glória que se há de revelar, que será uma coisa que o olho nunca viu, o ouvido nunca ouviu, que a mente nunca pensou, que o homem nunca tem condições de imaginar, mesmo sendo os mais sábios na arte do pensamento. Meu Deus, o Senhor vai nos abençoar. Dá um pouco agora dessa glória, Pai. Liberta esse povo. Meu Pai, eu uno a minha fé com a fé de cada pessoa. Eu repreendo essa aflição maligna, esse desespero. E eu ordeno agora, saia, vá embora, desapareça. Eu não estou pedindo, eu estou determinando. Em nome de Jesus Cristo eu mando. Espírito da confusão mental, espírito da perturbação, espírito da chateação, da murmuração, que não deixa essa pessoa esquecer de um mal que recebeu há muito tempo, pois você está amarrado agora e eu expulso todos vocês e eu digo, saiam de todas essas pessoas em nome de Jesus Cristo. E você diz, Pai, muito obrigado, eu agradeço
em nome de Jesus. Amém. Agora, para um pouquinho assim, pensa, o que, que houve com você? Você só vai me dar um sinal, não vou perguntar o que é não, porque é coisa da alma, não pergunto. Quem crê que foi liberto agora? Missionário, sou outra pessoa, mudou. Levanta a mão assim e faz assim com a mão assim. Olha que coisa linda. Quase todo mundo já foi abençoado. E você que ainda não viu a mudança, continue crendo, porque Deus já pôs a mão sobre você. Amém? Vamos aplaudir a Jesus. Podem sentar, por favor. Olha, nós vamos ter aqui a Santa Ceia no domingo dia 11, como é o dia dela, é marcado já, e também no domingo dia 18. Mas por que, missionário, que esse mês de fevereiro teve três ceias, 4, 11, 18? Por causa do carnaval, muitas pessoas estão viajando. Então, por exemplo, vão chegar depois do carnaval, dia 18 pode estar aqui. Só, esse mês é desse jeito. Não, ele não vai viajar, pode estar no dia 11. E aquela que participa no dia 4 também pode até participar de três ceias, que não tem problema algum em nome de Jesus. Vamos agora à novela da vida real. E é importante esse testemunho, por favor. Por anos, Severina sofre com bursite no braço direito. A inflamação das articulações causam dores que, pela medicina, não tem cura. Para lavar roupa, para lavar a louça, eu não podia fazer. A roupa mesmo, quando eu tomasse banho, eu vestia, era a maior luta, esse braço não conseguia. E doía, isso aqui doía, que quando era para eu levantar, eu tinha que ter ajuda de outro. O médico passava vários medicamentos, mas tomava, mas continuava a mesma dor. Aí eu disse, meu Deus, o que é que eu tenho nesse braço? Em fevereiro de 2017, aparece um caroço dentro do nariz dela. Eu tinha um caroço no nariz. Ele era muito grande, que tinha hora que eu puxava atrás de arrancar ele, que era grande demais. De um lado do outro, ele saía para fora. Aí uma vez eu puxei tanto que sangrou. Ela me ligou, chorando, que não estava conseguindo respirar. Era maior do que uma azeitona, já bem grande. E 100% tampava, fechava o nariz dela. Aí se eu ia tomar água, eu me engasgava. Também não conseguia comer, que ela fechava a boca, não respirava. Aí ela entrou em desespero, tentou tirar a vida por duas vezes. Eu sentia tanta coisa em cima de mim. A primeira ela bebeu veneno, aí meu pai chegou na hora e socorreu. E a segunda foi uma corda no pescoço. Aí meu pai também chegou bem na hora. A família luta pela cura de Severina. Ela chega a fazer os exames pré-operatórios, mas o custo é alto e ela desiste da cirurgia. Aí eu digo, pô, então deixa aí, eu não vou fazer não. Falei pra ela, mãe, liga no programa do missionário, põe a água, vai bebendo, que a senhora vai ser curada. Em outubro de 2017, Severina começa a fazer as orações do copo com água, junto com o missionário no Fala Amigo Noturno. Eu colocava o copo d'água, tomava água e botava no nariz assim pra dentro e lavava o rosto. 3 semanas ou mais. Aí eu fiquei curada, fui curada. Não tenho mais nada no nariz, não, sumiu. Sem cirurgia. Um dia ela me ligou e falou, filha, não tô sentindo mais nada, o caroço sumiu. Nossa, foi uma alegria tão grande, agradecer muito a Deus. Aí eu falei pra ela, mãe, vai pra igreja. Começou a frequentar lá, começou a passar mal, né? Aí disse que era um espírito da morte, que era pra levar ela. Ela ficou liberta do espírito da morte. Quando foi agora dia 27 de dezembro, quando o missionário veio em Santa Felicidade, eu levei ela. Aí ela falou assim, minha filha, eu vou buscar a minha cura. Na hora lá da oração, o missionário chamou todo mundo que tinha problema de bursite. Aí a gente foi pra frente. Problemas de artrite, bursite. Como ministro do Evangelho, eu paraliso toda a ação do inimigo nessa vida. Eu senti assim, aquela dor sumindo do braço. E ela começou a levantar o braço. Dor no braço, que eu tava sentindo. Sumiu agora. Quanto tempo você sentia essa dor? Faz tempo que eu vivo sentindo essa dor. Mais ou menos? É. Quanto tempo? Mais ou menos? Tá com mais de ano que eu sinto. Mais de ano. Aí foi curada. Ainda é bolsite. Hoje eu arribo assim, ó.
Não sinto mais nada. Hoje ela pode fazer tudo que ela não podia fazer. Lavar a roupa, a louça, varrer uma casa que ela não conseguia. Ela respira normal. Deus é maravilhoso. Ele cura, salva e liberta. Tô boa, não sinto depressão, não sinto mais nada. Minha mãe tá outra pessoa. Renovou. Tá até mais jovem. Fiquei boa de tudo, eu não sinto mais nada, nada. Hoje eu tô outra Severina. Oh, glória a Deus, que bonito. Deixa eu falar, deixa eu fazer um gesto aqui para a dona Severina. Severina, ó, estou feliz, você está joia, estou feliz. Não fala amigo, pessoal, que trabalho bonito nós estamos fazendo. E agora que eu vou colocar o canal do Fala Amigo na nossa TV, as coisas vão aumentar mais ainda, porque nós queremos todo o povo envolvido com a obra de Deus. Queremos o povo ser abençoado. O que nós pudermos fazer hoje, nós não podemos deixar para amanhã, amanhã pode ser tarde. Tem que fazer hoje em nome de Jesus. Como você que sente o chamado para ser patrocinador. Nunca de longe pense que Deus quer tomar alguma coisa sua. Deus tem todo o ouro, toda a prata do mundo. E diz aqui a Bíblia, está na segunda carta aos Coríntios 9:10, que é Ele que dá semente ao que semeia. Se a pessoa come a semente, usa para comprar qualquer coisa, não vai ter nada. Se ela planta a semente, Ele dá o pão para ela comer. O que é o pão, missionário? A palavra revelada. Com essa palavra, não tem caroço dentro do nariz ou fora do nariz que segura. Com essa palavra, você é curado completamente, você muda a vida e Deus opera em você como Ele prometeu, em nome do Senhor Jesus de Nazaré. Com essa palavra, você vai conseguir ser um vitorioso, um vencedor. E Ele também vai multiplicar a sua sementeira e vai aumentar os frutos da justiça, que significa as respostas às suas orações. Quanto é que eu tenho que dar aquilo que Deus falou no seu coração? A mim não falou, então você não tem que dar nada. Ele não falou nada, você vai dar nada. Se Ele falou para você 200 todo mês, você vai dar os 200, 300 ou mais, ou menos, sem falar 150, 122, 100 reaisinho, você pega aqui hoje, preenche, mas tem que ter fé. Quem não tem fé não vai fazer isso nunca, que o demônio não vai deixar. Não, eu vou fazer, missionário. Põe aqui os seus dados, devolva essa parte. Aqui a maioria já é patrocinadora, que 90% aqui no mínimo é patrocinador. E você pega isso aqui e semana agora, você vai essa semana lá no banco e deposita, lá no Bradesco. Aliás, antes do carnaval, porque nós estamos precisando, até se você que é patrocinador, se puder adiantar, sempre deposite dia 15, dia 20, 25, puder depositar essa semana, eu agradeço. Porque esse mês nós vamos ter a vitória em nome de Jesus. Então, fazendo só isso em nome de Cristo. E você que perdeu o boleto, missionário, eu queria o banco para ajudar a igreja, mas eu perdi o boleto ou não veio esse mês. Então, anota o número da nossa conta, vá a qualquer agência do Bradesco, direto ao Caixa, e diga para o Caixa do Bradesco: eu quero fazer o depósito dessa quantia para a agência. É o número da nossa agência agora. O nosso número de agência é 3378-2. 3378-2. Na conta, agora vem o número da nossa conta, 29315-6. 29315-6. Você de casa, ligue para nós e se inscreva. É o mesmo número do Fala Amigo. No Rio, 0 prestadora 21-2141-3510. São Paulo é 0 prestadora 11-3181-9022. E pode também deixar um recado pelo WhatsApp para nós, que é o 219-6858-1951. Quero ser patrocinador. Vamos agora. Deixa eu mostrar para todo mundo que isso aqui é importante. Temos um livro aqui da juventude e também agora já chegou a bênção do outono. Isso vai terminar o mês que vem, mas já chegou início de fevereiro. Nossa, o pessoal está adiantado. Deus abençoe vocês. É uma mensagem para cada dia dessa estação que vem. Está aqui no Shopping do Povo. Mas esse livro aqui, o Salmo 91, ele é escrito para adolescentes. A escritora, que é muito importante, como escritora, ela pegou o Salmo 91 e fui adaptando ele para a juventude, na linguagem do jovem, com os problemas do jovem, vai ser muito bom. Está aqui no Shopping do Povo, você vai lá e fala com a dona Eliana. Tem também os filmes, tem os DVDs, tem os cantores, tem presente. Aqui do lado,
No Rio do Lado, a Grilho tem tudo. De qualquer lugar, você acessa pelo telefone 0-21-21-41-5100. Isso é no Rio. 0-21 em São Paulo. 3181-8038. Ou no site spovo.com.br. Ou deixe um recado no WhatsApp. 219-7659-0631. Vamos agora abrir o coração, por favor. Missionário, estou passando por muitas dificuldades na área financeira da minha vida e não consigo achar uma solução. Tive que trancar a faculdade antes do prazo, pois infelizmente não tenho mais condições de bancar os meus estudos. Sempre que dá, arrumo um jeito de conseguir dinheiro, mas é muito difícil. Estou desesperada, missionário. O que devo fazer? Irmãzinha, tudo que você quer fazer, ore a Deus. E Deus vai falar pela palavra. Mas Deus, eu entrei na faculdade, você não conta para ninguém. Não estou tendo condições, então você ora a Deus. Eu quero fazer isso, não consigo, eu estou endividado, não consigo. A hora que Deus lhe abrir uma palavra e vai abrir, você pega aquela palavra que naquilo ali lhe opera na sua vida. Em nome de Jesus. Eu já falei da nossa TV, eu quero agora fazer oração com você em nome de Cristo. Missionário, eu vim aqui para Deus me curar de uma doença, de uma dor, de uma enfermidade. Fique em pé, quem está com problema de saúde física, eu vou orar por você agora, rapidinho, em nome de Cristo. Não importa o problema, bem rápido, que nós não podemos perder o tempo, que o tempo aqui corre, eu quero orar com você. Missionário, eu vim buscar essa bênção. Igual Deus fez com o problema da mente emocional, a dor da alma, Ele vai fazer com a dor física, com a sequela que você tem, e faz de graça. Ele não pede nada de você, a não ser que você creia. Agora, curve a cabeça e feche os olhos e diga assim: Senhor Deus, eu não aceito este mal na minha vida. Eu te peço, passa o teu poder agora e me cura para a tua glória. Eu vou orar agora. Pai, eu uno a minha fé com a fé dessa pessoa e como pastor dela agora, eu vou usar a autoridade e ministro do teu evangelho para repreender esse mal, pois eu faço isso agora em nome de Jesus. Você, espírito da dor que entrou nessa pessoa, que fez uma sequela, que fez essa pessoa não poder caminhar direito, ela está com um problema para caminhar, tem hora que ela parece que vai travar, você que está na coluna, na vértebra, no disco, está em qualquer órgão, desde o alto da cabeça até a planta dos pés, artrite, artrose, tendinite, bursite, nefrite, reumatismo, qualquer tipo de dor, em nome do Senhor Jesus, eu paraliso a sua ação, está na pessoa que está em casa agora, e eu mando que saia, que desapareça, que vá embora, que não permaneça mais. Eu estou ordenando agora, sai desta vida agora, é para bater em retirada e nunca mais voltar. Você, demônio, está no joelho, sai daí agora, em nome de Jesus, e sai da panturrilha também, para a glória de Deus. E você diz: obrigado, Jesus. Agora vê se já saiu o seu mal. Eu não vou perguntar, obreiro, não precisa não, que eu não vou perguntar não. Fique em pé que eu ainda vou orar para mais gente aqui agora. Não senta não, que Deus está curando agora. O missionário, eu só quero saber agora. Aqui Deus já operou e o meu mal saiu. Quem o mal saiu, levanta a mão assim e faz assim com a mão em nome de Jesus. Já tem várias pessoas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh, glória a Deus. Esse moço aqui, eu já vou falar com ele. Ele é da Bahia. O que, que houve, Luciano? Eu estava com... Eu tomei uma vacina ontem, da febre amarela, e ficou doendo o braço a noite inteira. Ele é deputado federal pela Bahia. Ele falou comigo que estava assim: assiste o próximo culto, você vai ser curado. E foi curado? Curado agora. Então vamos dar uma salva de palmas para Jesus. Glória a Deus. Vamos ficar todo mundo em pé agora, pessoal. Todos em pé. Agora chegou a hora de você resolver o seu problema com Jesus. Problema conjugal, familiar, de casa que você quer mudar e não encontra uma casa boa, não tem fiador. Quem sabe Deus não quer que tenha fiador para você comprar uma casa e ser abençoado e ficar e parar de depender dos outros e pagar aluguel. Curve a cabeça e feche os olhos agora e diz: meu Deus, eu te peço, me ajude a receber a minha bênção.
eu não aceito nenhum mal, nenhuma perturbação na minha vida. Em nome de Jesus, eu mando todo mal, sai da minha vida. Agora fica quietinho, nós vamos orar e você vai acompanhando a gente, mas vai orando, vai falando com Deus agora. Pai, nós entramos em oração agora, para jogar por terra tudo quanto é força do mal. Essa dor que está no peito aí, parece um punhal entrando no peito dessa pessoa, vai sair agora, que aqui não tem punhal, aqui não tem dor, aqui tem o poder de Deus, e nós estamos mandando agora esse mal que trancou os caminhos para essa pessoa. Ela está endividada, está desempregada, na família tem desempregado, tem gente doente que está gastando tudo da família, pois eu mando agora mal, você vai sair em nome de Jesus, vai desaparecer. Meu pai querido, use o pastor Jaime agora. Oh pai, nós usamos a autoridade que há no nome de Jesus e exigimos e ordenamos que o mal vá embora, mas tem que sair na autoridade. Você tem que ser valente agora, levantar a sua voz e o mal sai, vai embora, solta a minha casa, solta a minha família, manda sair. Você não pode permitir que o diabo impere na sua casa, que impere no seu lar, que domine a sua casa, que escravize a pessoa no álcool, nas drogas, na prostituição. A Bíblia diz que foi para a liberdade que Cristo nos libertou, e esta é a hora, este é o seu momento, é o momento de levantar a voz e dizer: Senhora, manda tirar a mão do, manda o demônio tirar a mão do seu marido, meu irmão, é, manda tirar a mão da sua esposa agora, dê a ordem, dê faz a determinação, determine a bênção agora, exija, ordene e diga: espírito do diabo, saia do meu filho, saia da minha filha, aquele filho que está no álcool, aquele filho que está nas drogas, está na prática pecaminosa, está na prostituição. Use a autoridade, use o poder que há no nome de Jesus Cristo. Ore pelo seu irmão, pela sua irmã, pelo seu cunhado, pela sua cunhada, pelo sobrinho, pela sobrinha que estará no caminho do erro, que está lá enredado no pecado. Exija, determine em nome de Jesus que a amarração que está na sua vida financeira, a amarração que está na sua vida profissional, a amarração que está no seu dinheiro, que saia no nome de Jesus. Fale com autoridade, determine o diabo, tire as tuas mãos agora. Eu exijo, eu ordeno, da minha casa, saia agora, da minha vida financeira, saia da minha fonte de renda. Fale com autoridade, a minha fé está ligada com a sua fé. Oh, poder de Deus, opere, opere nessa pessoa, pai, que está desanimada, que está abatida. Ela ouviu a tua voz, ela tem que se levantar, ela tem que fazer a obra. Esse espírito do fracasso, esse espírito da derrota, não pode ficar na vida dela. Esse espírito de amarração, ele tem que bater em retirada agora. Vai passando uma vassoura de fogo, Senhor, vai manifestando a tua grandeza, vai manifestando o teu poder. E agora, unindo a minha fé com a fé deles, eu levanto a minha voz na autoridade, eu levanto a minha voz no poder que é no nome de Jesus Cristo, e eu digo: mal, sai desta casa, sai desta família. Vamos, demônio, você faz o marido agredir a mulher brigar com o marido todos os dias, que ele não tem prazer de voltar para casa, saia, vai embora toda a discórdia, a inimizade na família, a discórdia na família, a discórdia no lar, vai saindo agora. Nós mandamos o demônio que prende a pessoa na bebida, que faz a pessoa passar vergonha, que faz a família passar vergonha, demônio do alcoolismo, demônio do vício do álcool, solta, sai daquela pessoa, saia no nome de Jesus. Demônio do vício das drogas, da maconha, da cocaína, do crack, do famigerado crack, do maldito crack, solta, vai embora. Nós exigimos, nós ordenamos, não pode ficar, não pode continuar, é a autoridade do nome de Jesus. Demônio da falência, demônio da insolvência, demônio das dívidas, demônio que amarra a vida financeira, que amarra a vida profissional, que prende a pessoa, que prende a empresa, que prende a loja, que prende as vendas, que afastou os clientes, que afastou os serviços, que foi mandado por obra de bruxaria, que foi mandado por obra de magia negra,
eu desfaço o trabalho feito, eu quebro o feitiço agora e eu exijo, eu ordeno, vá embora, saia, demônio que causa essa depressão, que causa esse desânimo, que causa essa perturbação na mente, esse conflito na mente, essa dor de cabeça forte, essa dor nos braços, é a dor nas pernas, ah, é a doença séria na visão, é a catarata, é o glaucoma, essa pessoa está perdendo a visão, ela está ficando cega, sai daí cegueira, sai daí cegueira, sai daí cegueira, vai embora, no nome de Jesus Cristo, barulho no ouvido, está ensurdecendo esse ouvido, saia no nome de Jesus, mal das vias aéreas, mal das vias respiratórias, sai dessa pessoa agora, é a sinusite crônica, é a bronquite, é a asma, é o enfisema pulmonar, é a sequela do cigarro, vai embora, em nome de Jesus Cristo, o mal que está no aparelho digestivo, essa gastrite, esta úlcera, este refluxo, essa dor intensa no estômago, essa dor forte, sai, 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 vai embora, é a pedra na vesícula, é a pancreatite, é uma inflamação no pâncreas, vai saindo no nome de Jesus, é o inchaço no baço, é o mal nos intestinos, é o mal que está aí no canal do reto, sai agora, é esse câncer que apareceu, que está roubando a paz da família, que está tirando a paz, espírito da morte, sai agora, vai saindo em nome de Jesus, do útero, dos ovários, das trombas dessa mulher, da próstata desse homem, esse inchaço na próstata, esse câncer na próstata, vai saindo, esse homem tem dificuldade até de urinar, sai mal, vai embora, herança genética, herança maldita, todo mal, toda opressão, toda maldição que foi mandada por obra de macumba, de feitiçaria, de bruxaria, de magia negra, demônio que se encostou neste homem, que faz essa pessoa ver vultos, que faz essa pessoa ouvir vozes, que faz a pessoa pensar na morte, que faz a pessoa pensar no suicídio, sai daí perturbação, conflito nos pensamentos, conflito na mente, perturbação na mente, todo mal, sai, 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 em nome de Jesus, levante as suas mãos. Oh, foi para a liberdade que Cristo te libertou. Entra na liberdade dos filhos de Deus e cante agora. Dê glória a Deus, meu irmão. Diga aleluia. Oh, você vai receber a força e o poder. Oh, você vai receber o renovo na sua vida agora. Oh, te canta lama sidere me canto solo mandalama. Ah, você precisa de alegria. Alegria que vem de Deus. Alegria que vem do alto, um renovo espiritual. Oh meu Deus, essa dor no peito não vai continuar. Isso, meu irmãozinho, volta para a vida. Receba a alegria de Deus agora. Vamos adorar a Deus. Vamos louvar o nome do Senhor. Levante as mãos e diga obrigado, Senhor, pela tua presença no nosso meio. Amém. Vamos aplaudir o Senhor Jesus. Tem que se alegrar na presença do Senhor. Fala bem forte para Jesus. Vamos adorar a Deus. Vamos adorar a Deus. Vamos invocar seu nome. Aleluia. Vamos adorar a Deus. Que está assentado no trono e ao Cordeiro seja o louvor e a honra e a glória e o domínio pelos séculos, dos séculos, amém. Vamos adorar a Deus, só Ele, mais ninguém. Vamos adorar a Deus, vamos invocar
seu.